Fala turma, como é que vocês estão? Tudo bem? Me chamo Xande. No vídeo de hoje eu vou trazer pra você a queridinha do Brasil, a famosa Hilux na versão SR, tá? Pra você que tá procurando um carro de extrema qualidade e da mecânica confiável, te apresento essa Hilux SR, tá? Veículo dado 4x4 turbo diesel. Então, se você gostou dessa traia aqui, ó, já chama nos contatos aí que eu vou deixar no WhatsApp e toda a descrição, toda a descrição dela eu vou deixar na descrição aqui embaixo, beleza? Quer aumentar o seu score? Só clicar no link abaixo aí também, beleza? Bora pro vídeo. Aí, rapaziada, pra você que tá procurando uma Hilux na versão SR, eu te apresento essa daqui, que é um modelo SR 2019-2020. Putz, passou a moto do Satanás aqui. Na cor branca, tá com 136.000 km, é isso aí. 4x4 turbo diesel, vou fazer o 360 e já mostrar todos os detalhes dela. Ela tá bem novinha, bem branquinha, tá? Mostrar todo o painel, ó, farol, ó, todo o acabamento dela. Ela tem essa moldura em cromado. Vamos ver, isso aqui é sujeira. Ela é 1920, tá? Plaquinha final 9. Ó, símbolo da Toyota. Deixa eu ver o ângulo de ataque dela aqui. Essa aqui, pessoal, essa aqui é um dos modelos mais vendidos da linha Toyota, tá? Eu achei que era standard, mas pesquisando bem, o pessoal fala que ela é a que mais sai. Versão SR, tá? Ó, lanterna, tudo perfeito, tudo ok. Detalhe dos pneus, está um pouco mais de meia vida, então é um 265, vamos ver se é um 265. Isso, é um 265 17. Caixa de areia dela aqui em perfeito estado. Esse é todos os detalhes dessa caixa de areia da Hilux 2019, versão SR. Nomenclatura Hilux aqui, com capa do retrovisor na cor preta e repetidor de seta aqui. Lembrando que ela é uma 1920, tá? Aqui a gente tem estribo lateral para combinar com a capa do retrovisor na cor preta. E os puxadores são na cor branca, que dá um charme à parte. Já na parte interna a gente tem esse acabamento na cor preta, com esse detalhe em aço escovado. Mentira, isso aqui parece um cromadinho. Isso aqui é plásticozão do pagode. Aço escovado apenas aqui, vidros elétricos, aqui revestimento em couro. E olha o detalhe, revestimento em couro e aqui é tecido, mas é um tecido de muito boa qualidade, tá? A regulagem é totalmente manual, ela tá toda encarpetada. Olha isso. Tá, deixa eu ver o que nós temos aqui. Eita, pega, já caiu tudo aqui, ó. Ah, eu acho que já estraguei o carro. Aqui a gente tem o manual dela, tá? Acho que eu apertei muito forte. 2 porta-copos, apoio de braço em tecido também. Essa é a parte do motorista. Aqui ela tem esses. Daqui é a plotagem, para quem não sabe, ó. É sempre uma plotagem quando você vê os carros assim. Puxadores da parte de trás. Olha aí. Bem legal, né? Tá bem cuidado, tá? Hilux dispensa comentário, ela tem que estar em extrema qualidade. E essa aqui tá com cheiro de... acabou de sair do Lava Jato. Ó, o teto dela tá bem limpinho, tá? Apoio de cabeça aqui, tá? Isofix, que é muito importante. Aqui toda... ela tá toda encarpetada, tá, gurizada? Pra você que tem interesse, Hilux 2019, 2020, ó, o Santo Antônio dela, tá faltando o Lux aqui no final, ou não, tá faltando o X na realidade, caiu aqui. Santo Antônio, ela não tem lona marítima, não possui nesse caso aqui. Ó, detalhe dos pneus traseiros, é um pneu BF de 265 70-17, rodas de 17, a roda 17 polegadas, nomenclatura 4x4, lanternas tudo desse lado aqui em perfeito estado, tá? Ela não tem sensor de estacionamento, se tratando da versão SR. Ó, essa aqui é a parte de baixo, aqui Hilux, tá? Não vou abrir a tampa, né? Porque aqui a gente tem acesso a toda a caçamba dela. Ó, nomenclatura Toyota, as lanternas dela, me parece que tá sujinho aqui. Não tem sensor de estacionamento e nem rabicho, como eu falei pra vocês. Mas o step é 000. O step é 000. Aqui você tem a dimensão dela como um todo, ó. Já gravei essa Ranger aqui, também tá disponível para venda, tá? Quero gravar a Trailblazer.
Parte lateral aqui, show de bola. Ó, veículo se encontra em Campo Grande, Mato Grosso do Sul e disponível para venda, tá? Para você que está procurando uma caminhonete desse porte, dessa qualidade aqui, eu tenho para te apresentar essa Hilux SR 2.8 turbo diesel. Olha isso. Bacana, né, pessoal? Os vidros tudo Toyota. Tudo Toyota. Uma proteçãozinha de Toyota. Tá faltando um negocinho aqui. Regulagem manual. Ó, abertura, iluminação, abertura do cofre, que eu já vou até apertar aqui pra gente dar uma olhada. Porta-copos. Deixa eu fechar aqui. Essa aqui é a visão para quem tá dentro de uma Hilux SR, tá? Ela é 19,20. O painel dela muda também, tá? Das tradicionais SRV. Ó, 90 mil quilômetros. Cara, você tá com 90 mil quilômetros. Eu achei que era 100 e pouco. Ela tá no valor de 200. O valor dessa máquina aqui, 236.900. Não, isso aqui é 2020, gurizada. 236.900. Isso aqui é uma 2020. Acabei de ver, conferir a chave aqui, tá? 90 mil quilômetros. Dá uma ligada nela. Hilux SR em funcionamento, mas porém ela possui ar digital, tá? Nomenclatura aqui, a mídia dela é totalmente touchscreen. Seletor de tração, tá? Olha que legal. O reloginho tradicional, que é o dela, né? Todos os comandos aqui do som. Aqui já não tem os comandos do mídia, né? Se tratando da versão SR. Mas são botões iluminados, ó. Botões iluminados. O que nós temos aqui? Não tem espelho, mas tem um porta-óculos. Tem os PQPB ali. Vamos ver a iluminação dela como que é. É amarelinha. Não tem retrovisor fotocrômico. Ó, sistema de controle de estabilidade, de descida, bloqueio do diferencial. Ó, aqui na SR, a SRX aqui é o botão de partida dela, tá? Mas tem piloto automático, acendedor dos faróis com revestimento. Ó, o volante dela é revestido em couro, tá? Aqui a gente tem os vidros elétricos. Deixa eu mostrar o cofre para vocês. Olha aí, pessoal, isso aqui é o cofre da Hilux 2020. Eu falei 19, 20, mas é 2020, tá? Ela é 2020. Esse é o cofre dela, bateria LR, tá? Todos os comandos ali, ó. Ela tá com 93 mil quilômetros rodados. Para você que busca uma caminhonete SR, ó, com excelente custo-benefício, ou outra caminhonete também, é só me chamar no WhatsApp que eu vou atrás para você. Ó, zona marítima. Maquinário demais, né, pessoal? Então, se inscreva no canal, deixa o like. Essa caminhonete está disponível em Campo Grande por R$236 mil, tá? Ela é uma 2020 e possui o manual. Para chave reserva a gente tem que confirmar. Quer uma caminhonete ou quer outra? Ó, tem porrada aqui de caminhonete que eu posso trazer o conteúdo para vocês. Se inscreva no canal, ative as notificações para não perder nenhum dos vídeos. E ó, o videozão dela ficou top. Comenta, compartilha aí com seu amigo, me segue no Instagram e vamos crescer, chegar aos 10 mil inscritos até o fim do ano. Valeu!